E a nossa gostosa viagem continuava pela mística cidade de São Tomé das Letras. E como sempre, de motocicleta. Como diz o poeta William Shakespeare, há mais entre os céus e a terra do que a nossa van filosofia possa imaginar. O pôr do sol é um grande cartão postal da cidade. E a razão de muitos turistas virem conhecer a cidade é esse ponto chamado Pirâmide. Pessoas diversas se juntam para uma emoção coletiva, dar até um amanhã ao majestoso Astro Rei. Essa é uma cidade tão incrível que você encontra pessoas e culturas que falam do seu amor por sua terra. Através do seu trabalho, do seu estilo de vida, pessoas que se orgulham da energia e da magia que os seus antepassados cultivaram com tanto cuidado e amor. São Tomé das Letras tem um minério como fonte de economia, mas é o turismo que faz essa cidade florir e sorrir. As pessoas que encontramos são gentis e graciosas. Essa é uma terra de oportunidade para as pessoas que buscam a paz e viver bem tranquilamente. Cada cantinho com seu charme, cada detalhe com sua história. Quero deixar registrado que aqui, durante a noite, é possível ver tantas estrelas no céu como areia na praia. E eu deixo o recomendadíssimo local. Estamos na pousada Chalé da Montanha. Com uma vista para o horizonte, aqui a sua mente descansa de verdade. Com uma estrutura e hospitalidade de primeira classe, descansamos muito bem. Pela manhã, fomos recebidos com esse maravilhoso café da manhã colonial, com tantas variedades de primeira. Aqui possui diversas cachoeiras, como a Shangri-La, Eubiose, entre outras. Nós fomos conhecer a Cachoeira do Flávio. Sua visitação é aberta, sem custo e de fácil acesso. O acesso de moto à cachoeira é tranquilo e é possível estacionar bem pertinho da descida. Fiquem com essa linda imagem. Falando de energia única, existe aqui um lugar intrigante, que é um dos lugares mais famosos, a Ladeira do Amendoim. Famosa por sua curiosidade de fazer os carros subir a ladeira sozinho, ela já foi motivo de muitas pesquisas para descobrir o que de fato acontece lá. E eu não pude deixar de conferir esse fenômeno de perto. Será que é verdade? Ó, aí pessoal, supostamente estou descendo. Agora a gente vai fazer o inverso. Não, agora eu tô descendo. Nossa, peguei nada. Ó, que louco. Olha, muito legal. Aí. Aí, ó. Tá subindo. Que legal. Depois dessa brincadeira, o que posso dizer é que São Tomé das Letras é uma das cidades especiais que conquistou meu coração. São Tomé das Letras espera a sua visita. Quero agradecer a Triumph por ter emprestado essa motocicleta incrível, que é a nova Tiger 1200, modelo 2023, e também quero agradecer pelo comunicador Senna. Pude viajar escutando o som e também ouvindo as indicações da navegação. Recomendo total o comunicador Senna da Triumph. E aí pessoal, tô levando uma coleção de memórias para casa. E eu só tenho que agradecer aqui, Tiagão. Cara, agradeço, obrigado. Mano. Nossa, tá? Senhora. Foi maravilhoso esses dias. Foi demais. E a gente se vê no próximo Dica de Viagem.